cascata aí no peãozão aí, ó. Coisa linda, hein? Ó, difícil acesso. E aí, balão pega. Aí, o balão ficou no meio da mata lá. O balão ficou no meio da mata. Difícil acesso. Tá lá, paradão lá, peão, hein? Peão bonito. Escatê, ó. Sem chance, eu já dei a volta, tudo, mas teve acesso não. Tá valendo. É, o peãozão de 18 aí que caiu. Lugar horrível, hein? Tanto lugar pro balão cair, ó. Aí de casa aí pegou o balão sozinho. O balão não vai dar para tirar aí, galera. Ó. A mata é muito fechada. Mas aí, ó. Resgate do 18 metros. Atilocos. Registrinho aí para rapaziada, tá vendo, né? Não caiu no lugar horrível. Tanto lugar para o balão cair. Onde ela acertou. Certo, galera? Registrando aí. Mostrar pra vocês aonde o balão era pra ter caído. Que lindo aqui, meu Deus.